Rossi e Alves eram diretores de conhecido templo espírita e se davam muito bem na vida particular. A afinidade profunda, a amizade recíproca. Sempre juntos nas boas obras, integravam-se perfeitamente no programa do bem. Alves, com desapontamento, passou a saber que Rossi, nas 3 noites da semana, sem atividades doutrinárias, era visto penetrando a porta de uma casa evidentemente suspeita. Lugar tristemente adornado para encontros clandestinos de casais transviados. Persistindo semelhante situação por mais de um mês, Alves, certa noite informado de que o amigo entrara na casa referida, saída. 10, 11, meia-noite, e alguns minutos depois da 00h, Rossi saiu calmo e o amigo abordou. Meu caro, advertiu Alves sisudo. Eu não posso vê-lo reiteradamente neste lugar. Você é casado, pai de família e, além de tudo, carrega nos ombros a responsabilidade de mentor em nossa casa. Nada podemos condenar, mas você não ignora que o álcool e entorpecentes aí dentro ficam. Rossi coçou a cabeça num gesto característico e observou. Não há nada. Estou apenas cumprindo um dever cristão. Dever cristão? Sim. A filha de um dos meus melhores amigos está frequentando jovem inexperiente, ave desprevenida em forma de loucos. Enganada por lamentável explorador de meninas, acreditou nele. Ela está quase ganha. Convidei-a a pensar. Há mais de um mês prossegue a luta. Hoje, porém, viu com os próprios olhos o lobo de que é vítima. Acredito que amanhã surgirá renovada. E ante os olhos dos confiados, você sabe, é preciso agir sem rumor, sem escândalo. Quem sabe, talvez um futuro próximo de vigilante pequena possa encontrar companheiro digno e ser mãe respeitada. Alves riu às pampas, né? Na maneira escarninha, e falou: vou ver se é verdade. Não vá, pediu Rossi. Tem medo de ser apanhado em mentira, disse Alves com suspeita no rosto. Isso nem menos entrou casa dentro, encontrando num pequeno salão sua própria filha chorando ao pé de um cavalheiro desconhecido.